Oi, Polares, tudo bem com vocês? Hoje eu comprei uma coisinha muito bonitinha para homenagear vocês. Eu tava lá na loja, encontrei e eu falei assim: nossa, lembrei dos meus Polares. Ai, mas eu tava viajando. Daí eu comprei. É um urso polar. Ele é muito bonitinho. Olha que lindo. Eu amei. Ele vai homenagear todo o nosso canal. É muito bonitinho. É muito fofo. Amei ele. De paixão, gente. Hoje eu esqueci de explicar o que era o vídeo. E é de slime. Eu fiz um vídeo de slime. Como não? Ele tem muito pelo. Olha, gente, nossos Polares. Vou homenagear a todos vocês. Eu amei. Eu vou deixar ele aqui. Opa. Hoje eu vou fazer slime, né? Bom, gente, deixa eu tirar aqui. Eu coloquei brinco, olha. Pra vocês verem, coloquei. Tava sem, daí eu coloquei. Eu amei. Bom, gente, tá travando um pouco, porque o vídeo tá muito longo. Então, eu tô utilizando essa cola aqui do passarinho. Muito boa. Então eu vou usar ela. Vou usar também perfume, gente, por sinal já absorveu. Tava até aqui, ó, gente. Até aqui, ó, onde eu tô marcando o dedo. Aqui, ó, até aqui. Eu até aqui, mas tá bom. Ativador, que é água aplicada. Porque bórax caiu na minha mão. E eu que faço as coisas, então vai queimar. A gente tá colocando, não coloca pra trás. Eu fiz freidinho, tá? Eu também dei esse esmalte dourado. Esse outro. Creme corporal. Espuma de barbear. Shopping, você não precisa, mas eu trouxe. Esses aqui, né? Porque mais eu trouxe. E corante alimentício. Um potinho e uma colher. E um suquinho. Vamos começar, gente. Eu mostrei tudo, né? Eu vou começar. Gente, tô muito baixinha. Gente, você... onde que é a câmera? Aqui? Aqui, né? Eu vou fazer assim e vou subir pra cima, tá, gente? Então, vocês subir, sabe? Peraí, então... vocês têm que esperar. Eu vou fazer logo assim. Vamos fazer logo essa bagaça, né? Porque eu não tenho tempo. Vamos começar. Mentira, eu tenho sim, mas tá. Pela cola. É muito difícil de abrir, então vamos colocar. A gente vai colorir ela com corante. Eu tô espirrando aqui, gente. Pronto, já acabou toda a cola. A vasilhinha acabou toda, gente. Bom, agora eu vou colocar o corante. Ó, a cola tá aqui, ó, gente. Purinha cola. Sem nada. Eu vou colocar uma gotinha de corante. Eu coloquei uma gotinha, porque eu acho que vai ficar forte. Uma amarela bem forte. Uma amarela gelo. Ah, não, ficou clarinho, ó, gente. Aí vai estar parecendo branco, mas
mexer mais um pouco, ó, gente. Ficou assim uma corzinha. Boa corzinha, só que tá muito claro pra mim. Então, né? Gente, eu exagerei no corante dessa vez. Vai ficar um amarelo. Um amarelo. Não quero falar. Vai ficar um amarelo daquele jeito. Porque o corante é assim, né, meio laranja. Gente, eu quero que ele fique um amarelo bonitinho. Amarelo bonito. Esse potinho é meu, tá, gente? Não peguem da sua mãe. Vamos deixar dessa cor ou mais escuro. Quando colocar esse monte de barbear, né? Vou colocar mais. Vou acertar o novinho. Não mudou nada. Mas eu pensei que tá. Gente, eu acho que deu, né? Vai ficar líquido, além de ficar líquido, vai ficar líquido. Acho que já deu, porque eu não vou colocar em cima assim. Corante novo. Eu não abri o corante, só que eu fiz uma slime. Se vocês quiserem nesse canal que eu compre uma espuma diferente dessa, eu vou comprar. Ficou um amarelo bem clarinho. Que eu coloquei, ó, ficou um amarelo claro. Claro, mas chega aí. Vai ficar mais slime grande, eu acho. Isso é um slime. Gente, o vídeo tá muito louco. Até eu querer ativar isso. Eu vou colocar mais um pouco de corante. Meu Deus, ficou vivinho o corante. Que não tá mais cola pura, né, gente? Será que já tá pronto? Não, eu sabia que não. Mas não tá fazendo. Eu vou colocar mais um pouco. Ok. Entendeu? Ok. Deu? Espuma pra vocês? Tá bom de espuma, gente? Coloquei muito espuma. Jesus amado. Meu Deus. Santo Deus, gente. Se você é slime mais fluffy. Eu não gosto de slime fluffy. Muito fluffy. Eu acho muito ruim. Gente, coloquei muita espuma. Tem noção disso? Tem noção? Tem espuma. Ai, gente, eu misturei tudo já. Não tem mais que misturar. Tá muito fluffy. Preciso de 1000 colas. Não, menina, 10 colas. Vou fazer isso. Mas, como assim? Isso é pintar corante, gente. Ai, meu Deus, é muito fluffy. Não gosto de slime fluffy. Não tem cola, acabou. Meu Deus. Vou pingar corante. Tem noção de quanto de corante eu coloquei? Espera. Pois minha mãe que se vira. Só, gente. Ó. Ó, gente. Tem noção? Todo esse bem amarelão, ó. É tudo de corante. É que eu quero ver se, sabe, dar uma engrossada. Eu não acho assim, tem. Ó, espuma de barbear pura. Ó. É espuma de barbear pura. Ah, espuma de barbear pura, gente. Não tem como ser mais do que espuma de barbear pura. Não tem como ser mais disso, gente. E agora? Melhor deixar rolar. Vou mexer bem, né? Vamos mexer, vamos... Isso aqui, gente, deve... Eu já tenho pronto aqui, ó. Isso aqui, ó. Isso aqui devia baixar slime. É minha essência. Essência é melhor do que isso. Ai, meu Deus. Vai ficar o menos de ativador. Ai, meu Deus. Não tem como.
Vamos colocar agora pra ativar. Não tem mais nada pra colocar. Isso deixa ainda pra ficar meio duro. Porque quando você coloca... isso vai ficar duro. Quer ver? Ó, nem tá ativando, ó. Tá dando ativadinha, mas eu acho que não ativa isso. Ó, gente. Ficou boa. Ó, tá boazinha. Então vai ficar o efeito fluff. A gente vai ter que se sujar. Ó, gente, vamos mexer logo com a mão. Ai, isso é muito bom. Pena que ainda não tá pronta. Mas vai ser melhor pra mexer. Acabou o ativador. Ai, não. Acabou o ativador, gente. Acabou o ativador completo. E agora, gente, vai fazer? Não tem nada pra ativar. E eu não ativo com a roupa de casa. Ai, meu Deus. Eu vou colocar tudo aqui, né? Porque vai ser gigante. Prove disso. Nosso slime vai ser gigante. Espera aí, gente. Foca na slime, tá, YouTube? Coloca ativador pra mim, mãe. Coloca aí, filha. Ativador? O que é ativador? É água purificada. Pronto, gente. Arrumei, agora minha mãe vai colocar. Deu. Mais? Qualquer coisa eu te chamo. Mais, mãe. Pera aí, eu vou terminar de mexer aqui pra ver se vai precisar de mais. Sim, mais. Chuva, gente. Pronto, mãe. Já deu, né? Sim, acho que vai dar pra virar mesinha. Ai, gente. Tá focando na slime. Tá virando, só que vai ficar muito fluff. Porque eu coloquei quase a fábrica inteira de slime. Essa slime maior que eu já fiz. Eu vou fazer um bigodilhão de slime gigante. Ai, gente do céu. Ai, socorro. Essa vai ficar a maior slime. Quanto mais água... Ó, gente. Ela tem como ficar maior. Ai, eu tô tentando aqui fazer, mas a minha mãe foi embora, né? E como que agora que eu vou fazer a slime? Tá, ai, gente, vai ficar dura. Ai! Gente, eu não sei o que tá acontecendo. Ai, gente. É o monstro da manteiga da slime. É? Gente, e agora? O que eu faço? Eu quero tirar essas coisas aqui, ó. Só que a slime ainda não tá pronta. E agora? Fica aí, tá slime. Eu vou tentar te organizar tudo, tá? Ai, tem até no celular, meu Deus, gente. Tem até no celular. Ou melhor, na nossa câmerazinha. Tem no esmalte, tem tudo. Que lambuzeira, gente. Essa é a maior lambuzeira que eu já fiz de slime. E a... Ai, não quero mais corante. Essa cor tá linda pra mim. Ai, gente. Essa cor tá bonitinha. Não tá um amarelo feio. Eu acho que tá bonito. Vamos ver. Slime também deu pra dar enfeitadinha, né? Poderia até tomar suco. Ai, gente, não dá. Vou ter que organizar. Ai, a minha roupa! Tem até amarelo, né? Até eu tô ficando amarela, gente. Gente, esse vídeo ficou mais longo que eu já fiz.
Gente, até a produção entrou na slime. Cabe o mundo inteiro aqui dentro. Esse lambuzeiro. O mundo inteiro não, né? Não, só cabe eu mesmo. Tenho. Pronto, gente. Não tá pronta. Ai, gente, meu braço tá doendo muito. Ai, tem até no cabelo. Já grudei no cabelo, né? Agora não tem mais produção. Ai, gente, que delicinha, senta. Gente, a slime não ativou por completo. Olha, ela não tá fazendo bolha. Fazer clique essa slime é a mais butter, a mais manteiga que eu já vi. Vamos colocar esse meu bagulho. Vamos lá, gente, colocar mais pra ela ficar mais fluffy. Depois é só colocar mesmo pra lavar, eu acho. A slime precisa mais. A fluffidade da slime só pra mim não dá. Ah, vai ficar dura. Ó, ativando com a esponja vai ficar dura. Ai, que pena. Mas eu também queria que ela fizesse clique. Ainda bem que eu vou fazer um vídeo slime só pra vocês. Ai, que delicinha! Ai, que delícia! Ó, gente. E vai com a tampa, né, gente? Agora sujou toda a tampa. Tá sujando tudo, até o copo tá sujo. Gente, eu amei slime. Então, gente, já vai deixando o seu like, se inscrevendo aqui embaixo e tchau!